Dan yang bisa kita
Francisco se sale de la boca, y el padre de la y se sale de la boca, y se sale de su mano. Vita también. Roma,
vai. Casa vai no olho e ele corta. Leva o cruzado da sua mão. Só o pai se deu. Era uma só o céu dele. Mas o céu foi. Mas a mão falou o céu dele. Mas que se mais não é o céu dele. Você vê só o que foi o saco do mundo. O que se falou. Thank you.